Tenho a agradecer a oportunidade de estar aqui dentro. Pretendo voltar mais vezes. Essa escola fez parte da minha história. Agora, o grande jogo valendo a taça do Rei de Interlagos. Se a escola ganhar, a taça fica. Ó. Quem quer a taça aí? Ó, a escola de vocês, se eles ganharem, a taça fica na escola, tá? Ó, se eles ganharem, a taça fica na escola.
água. Nossa, lá, mano, começa a correr só pra você. A maior dificuldade que a gente tá tendo é com espaço. Os caras conhecem a quadra, os caras jogam todo dia. Mas a gente vai ter que adaptar, velho. A gente vai ter que adaptar na natureza deles, querendo ou não. É, mano. Quadra pequena, mas dá pra jogar. Estamos ganhando aí. Não podemos perder o nosso troféu do Rei do Interclasse. Não podemos. Eles começaram abrindo o placar de 2-0. 2-0 pros caras no começo do jogo. Os caras com torcida, pô. Invictos no Interclasse. Nossa, troca é forte. Foi você? Foi você?
pessoal.